Olha só, hoje o que eu trouxe para vocês, esses blocos estrutural que vocês estão vendo aqui, ó, para fazer aí um simples fogão a lenha, tá ok? Eu sou o Fábio Veiga e esse é o canal FVS Construções. Se você gostar do vídeo aí, não esqueça de deixar o seu joinha, né? Clicar aqui embaixo aqui no joinha, já deixar seu like e se inscreva também no nosso canal. Porque a gente tem vários passo a passo aí de obra para mostrar para você, ok? Então, vamos lá.